Daniel fez pro Macaé, o Vasco aperta, Carlos Alberto pro Éder, devolveu pro Carlos Alberto, limpou o zagueiro, bateu! Gol do Vasco! No one can touch me now, I'm just flying by, yeah, I'm just flying by. Segunda trave, chegou Marquinhos de cabeça, olha o toque, Carlos Alberto! Golaço! Gol do Figueirense! Carlos Alberto vira o jogo para a equipe de Santa Catarina!